Eu com 38 anos de idade, 4 filhos, 16 anos de casada, mas 21 anos de história com meu marido. Meu marido, ele sempre foi um cara que trabalhava muito. E por conta do trabalho dele exigir muita atenção dele, ele acabava não me dando atenção. Então, muitas das vezes ele se fazia ausente, acabava que nossa relação foi esfriando, foi ficando distante, e isso foi me deixando muito para baixo, meio triste. Eu estava me sentindo sozinha, carente. Eu comecei a compartilhar uns posts meio deprimentes nos status do meu WhatsApp. E um amigo do meu marido começou a responder esses status. Ele começou a falar que também estava passando pela mesma situação no casamento dele, que era muito difícil. E a gente começou a bater papo. E a gente começou a conversar, começamos a conversar e começamos a ver que a gente tinha bastante coisas em comum. Um dia, ele me pediu para que nós nos encontrássemos. Ele disse que eu fazia ele se sentir como um adolescente de novo e que aquela sensação era muito gostosa e que ele queria estar comigo pessoalmente. Eu, no momento, fui um pouco restrita, não quis, mas logo eu acabei cedendo e encontrando com ele. Nós passamos a nos encontrar e os encontros eram assim super divertidos. E no começo era só muito papo, muita conversa, muita risada e muitos beijos também, né? Não passávamos disso. Só que as coisas foram esquentando entre nós dois, né? E no que foi esquentando, a gente acabou tendo a nossa primeira relação sexual, o que foi maravilhoso e acabou intensificando a nossa relação. Nós passamos a nos encontrar cada vez mais, a nos ver cada vez mais. Em detalhe, né? A gente se via, se encontrava quase todos os dias, mas mantendo os nossos casamentos. Eu lembro que um dia ele me mandou um vídeo pornô do cara, tipo, batendo na mulher, me deu um gatilho tão grande. Eu falei para ele que eu já tinha sofrido violência doméstica e eu não ia conseguir fazer aquilo, não. E ele ficou super mal por ter me proposto aquilo e ficou um pouco envergonhado também. E eu falei para ele para ficar tranquilo, pedi para ele me encontrar na casa de uma amiga. Ele não quis ir, acho que ele ficou com um pouco de vergonha do que ele tinha me mandado e eu insisti e ele acabou indo. E quando ele chegou lá, eu lembro que eu abracei ele. Eu naquele momento eu senti que eu amava e eu falei isso para ele. Eu falei que eu estava sentindo algo muito forte por ele. E aí a gente começou a ficar cada vez mais. Depois desse dia na casa da minha amiga, ele fez uma surpresa para mim num quarto muito lindo e ele sempre me enchia de presentes. Ele na época, né, não existia o WhatsApp, nós trocávamos cartas e a gente sempre se conectando e a gente passava a se ver todos os dias. Nesse dia do motel, eu lembro que nós fizemos juras de amor, nós falamos, a gente via no olhar, no sorriso que era um amor recíproco. A gente jurou que nós seríamos um do outro nessa vida e em todas as próximas vidas que virão. E ele me pediu naquele dia para que eu separasse do meu marido, que ele faria o mesmo, separaria da esposa dele. E eu topei, né? Falei, beleza. Eu tava naquela altura, eu tava tão apaixonada por ele, a única coisa que eu queria era ficar ao lado dele. E foi quando eu pedi a separação pro meu marido. Naquele momento, o meu marido não aceitou de cara, óbvio. Mas ele me ajudou, ele disse que queria arrumar uma casa para eu morar e me ajudou arrumando uma casa para mim, me ajudando com mobílias para eu ter onde ficar com os meus filhos, né? Ele estava sofrendo, mas ele sabia que sempre foi um cara muito tranquilo, então ele me apoiou. 2 dias depois que eu separei do meu marido e já estava morando na minha casa, o meu marido e a esposa do meu amor descobriram da traição. E começaram a me encher de ameaças, começaram a fazer várias coisas. Aí eu lembro que eu fui na delegacia da mulher fazer um boletim de ocorrência contra eles. Não tive nenhum apoio da polícia, de ninguém. Nossa, foi muito triste. Só que com o tempo, meu marido acabou se arrependendo também do que aconteceu. Ele percebeu sobre a ausência dele, que não era legal, que tava, ele tava sendo, não estava sendo meu marido mesmo, né? Que ele deu muita brecha assim para eu me sentir sozinha, para eu ter interesse em outras pessoas. Ele perdoou a minha traição e decidiu que ele mudaria da água pro vinho comigo. E de fato ele mudou mesmo. Começou a ser um marido incrível, presente, queria o tempo inteiro estar ao meu lado. E o outro lá, ele me bloqueou de tudo. Ele me bloqueou de tudo. E eu resolvi perdoar o meu marido, porque eu tinha uma história com ele, o outro tinha me bloqueado, né? A mulher dele descobriu e ele sumiu de mim.
Então, eu não sabia o que estava por vir no futuro, eu acabei voltando para o meu marido. Mas dentro do meu coração, eu sabia que eu ia reencontrar com ele, porque eu sei o que ele sentia por mim, eu sei que era verdadeiro que nós tínhamos um com o outro, a conexão que nós tínhamos um com o outro. Enfim, 2 meses depois, lá estava eu almoçando quando meu celular apita. Eu recebi uma mensagem do rapaz. Ele tinha falado que ele estava com muita saudade, que ele queria me ver. Mas ele deixou bem claro que ele gostaria de me ver sem amor. Ele queria só me comer, entendeu? E eu, como estava com muita saudade dele, decidi aceitar o convite. E aí a gente se encontrou, a gente voltou a se encontrar novamente, né? Eu lembro que a gente estava junto um dia e a mulher dele ligou para ele numa noite e ele atendeu, falou que estava trabalhando e ela não acreditou muito. E ele disse que ela estava muito desconfiada. E naquele momento ela mandou uma mensagem para o meu marido. Só que, como o celular dele estava configurado no meu celular, porque a gente tinha trocado os chips, a mensagem chegou para mim. E aí, no que chegou para mim, eu me passei pelo meu marido. Falei para ela largar de ser louca, para ela deixar a gente em paz, né? Ela mandava mensagem para mim também, falando que eu era fantasma da vida dela, eu falando para ela que eu não tinha nada a ver mais com ele. Só que a gente estava junto. E naquele mesmo dia, de madrugada, ele me mandou uma mensagem falando que ele não queria nada comigo, que ele não queria mais me ver e que era para a gente parar. E eu fui e falei para ele o que tinha acontecido, né? O que que estava acontecendo. Ele me disse que ele nunca me amou e que ele nunca me prometeu que a gente ia ser para sempre. E naquele momento eu decidi parar com tudo. Eu decidi que eu não queria passar por todo aquele transtorno que eu passei dos nossos parceiros terem descobertos, de toda aquela humilhação, sabe, de terceiros e da parte dela, e o meu marido com perdão, e toda aquela situação delicada que a gente tinha passado naquele momento, eu não queria passar por aquilo de novo. E ele não estava disposto. Ele me falou o que ele me falou, então naquele momento eu decidi que eu não queria mais nada com ele. Depois ele voltou a me mandar mensagem, mas eu passei a não responder mais as mensagens dele, porque eu já estava começando a desconfiar que ela pegava o celular dele, ela mandava mensagem, ela obrigava ele a mandar mensagens, e ele, para ficar bem com ela, mandava, e nem ele não sabia o que ele queria, e dentro dessa confusão eu preferi me afastar e ficar na minha. Hoje eu ainda continuo com meu marido, mas eu juro que eu sempre penso nele, várias vezes eu choro de saudade dele, várias vezes eu penso que se eu fosse livre, ele também, nós seríamos muito felizes, e muitas vezes eu fico apegada naqueles momentos gostosos que nós passamos juntos um por outro. Mas eu desejo que, se um dia for para acontecer, eu e ele vai acontecer. Oi, Maquetes, tudo bem com vocês? Bom, hoje eu trouxe essa história como um exemplo de coisas que acontecem dentro dos relacionamentos. Muitas das vezes, a quantidade de tempo que você passa com uma pessoa faz com que você olhe para ela como uma amizade, não como um relacionamento. E você passa a não alimentar esse relacionamento com amor, né, com carinho, com afeto. As pessoas, elas paqueram, elas namoram, elas vivem a intensidade de um relacionamento no começo. Depois vai virando rotineiro, vão deixando passar. Eu trouxe essa história não para falar exatamente sobre a traição em si, né? Mas para falar também sobre os pontos que a gente pode trabalhar para não deixar com que o relacionamento esfrie. Como, por exemplo, tá fazendo viagens sempre em família, tá conhecendo os novos restaurantes, pelo menos uma vez por semana, você e o seu parceiro saírem só vocês, sem filho, sem amigo, sem ninguém, só vocês dois, para comer fora, para conversar assuntos que às vezes vocês levam tempo que vocês não conversam, para se olharem de forma diferente, para colocar uma roupa que faz muito tempo que está guardada no guarda-roupa e que não está sendo utilizada, né? Para dar um mimo e um presente um para o outro, irem sim em motel, porque tem casal que às vezes fala assim: ah, para que que eu vou gastar dinheiro com motel se a gente tem casa? Para vocês viverem algo diferente, para vocês reviverem algo de juventude, né? Porque se for para vocês ficar com outra pessoa, vocês têm que ir para o motel. Então, por que que com seu próprio marido você não pode ir? Tem pessoas que têm nojo, mas vocês entendem do que eu tô falando, né? Sobre a necessidade de vocês saírem da zona de conforto, saírem da rotina, não deixarem com que as coisas esfriem, não deixar com que fica monótono, que fique chato e vocês acabarem se atraindo por algo novo. Vocês o tempo inteiro estão vivendo para serem novos. O tempo inteiro a gente está se transformando, a gente está trabalhando, a gente está estudando, a gente está conhecendo, a gente está lendo, a gente está vivendo coisas, mas
aqui na nossa rotina, no nosso trabalho, no nosso parceiro, a gente não coloca em prática tudo isso que a gente aprende no outro, né? A gente compartilha da nossa nova versão com novas pessoas. Por que não praticar a nossa nova versão com a pessoa que está do nosso lado, né? Às vezes as pessoas cansam, às vezes as pessoas enjoam, às vezes as pessoas estão saturadas. Eu acredito que é isso que é o ponto dessa história. É sobre vocês não olharem para o seu parceiro com essa insatisfação. Poxa, é muito triste, querendo ou não, saber que ela deita a cabeça no travesseiro e chora pensando em momentos bons que ela teve com uma outra pessoa, em vez de querer construir momentos bons com a pessoa que ela tem ao lado dela. De olhar e falar assim, o que, que eu fiz com o outro que foi tão bom que eu não tô fazendo com meu parceiro? Ah, meu parceiro não é isso, meu parceiro não é assado. Comparação já é errado. Não é comparando que você vai ser feliz. A pior coisa que existe é você comparar um ao outro. Isso aí causa uma confusão mental terrível, porque sempre um vai ser melhor que o outro em um ponto, mas o outro vai ser melhor que o outro em outro ponto também. Então a gente tem que tomar cuidado para a gente não se sabotar. Nosso coração, ele é corrupto, isso é bíblico. Por isso que a gente tem que agir pela nossa razão. A gente tem que tomar cuidado com o que, ó, com o que a gente pensa, para a gente poder tomar cuidado com o que a gente sente. Eu falo muitas coisas sobre isso na minha mentoria, Despertar da Borboleta, né? Às vezes, você tá igual uma lagartinha, andando, querendo voar, mas você ainda não encontrou um casulo para te dar asas. Eu te convido a conhecer minha mentoria, porque lá dentro você se descobre sobre quem é você, quem é a sua versão, como você pensa, como você age, sabe? Tem tantas coisas divertidas dentro desse curso que eu tenho certeza que você sai dali pronta para voar, para ser livre, para ser feliz. E quando eu falo ser livre, ser feliz, não é nem sair do seu relacionamento, e sim encontrar liberdade dentro do seu relacionamento. Então, eu te convido, o link tá na descrição, vem fazer parte, que tá muito legal, tá muito bacana, e me manda sua história, se você já passou por isso também. Curta, comenta, compartilha, se inscreva no canal. Um beijo, até o próximo vídeo.